Olá, tudo bem, gente? Que saudade de todos! Meu nome é Vanessa Barros, sou professora da Academia Copossos. Tudo bem? Então, hoje estou aqui para passar uma atividade para vocês referente ao fortalecimento de pernas e glúteos. Para a mulherada que adora isso, deve estar sentindo muita falta em treinar. Então, a gente vai fazer esse fortalecimento de pernas. Será um exercício em HIIT, onde serão sequências de 30 segundos de execução e 10 segundos de corridinha no local. As séries serão feitas, 4 séries de cada exercício passado, tá bom? Espero que todos gostem. Bora treinar! O primeiro será agachamento. Pés para frente, perna aberta na altura do ombro. Começamos, bora! 30 segundos. Próximo, perna virada para fora os pés, as pontas para chegar para trás, se chegar. Ponta do pé para trás e volta. Mais 20 segundos. Braço na frente, 90 graus, mais 30. Muito obrigada. O que que eu vou. Como funciona? Deu para cansar só na primeira já, né? Isso serão feitos 4 séries. Então são 4 séries direto, onde cada exercício será feito 30 segundos com corridinha de 10. Quando acabar cada série, pode-se descansar 40 segundos.
e repetir a série novamente durante 4 vezes. Muito obrigada e se cuidem, que a nossa família precisamos de nós. Beijos.